Deu continuidade nesta quarta-feira à vacinação de idosos a partir dos 63 anos de idade na Praça da Igreja Matriz. A ideia hoje é finalizar esse grupo de 63 que não conseguimos ontem. Então quem ficou de fora está vacinando para que na próxima remessa de vacina nós possamos ampliar a faixa etária. Por mais uma vez, Balsas bateu seu recorde no número de vacinação em apenas um dia. Isso, é com grande alegria que a cada remessa nós conseguimos tanto ampliar a faixa etária como aumentar a quantidade de idosos vacinados. Então a nossa ação de ontem foram 900 idosos vacinados. Então são 900 pessoas que estão dando o primeiro passo nesse processo de imunização. No dia 6 de abril, chegaram algumas vacinas para a aplicação da segunda dose e fica o alerta para quem já está no período de tomá-la. Com essa grande divulgação, essa ajuda da mídia, das redes sociais, hoje a procura foi muito grande de segunda dose. Então, você que está no momento de fazer a segunda dose, não perca a oportunidade, porque a imunidade só estará garantida após a segunda dose. Não adianta enfrentar uma fila enorme para fazer a primeira e não fazer a segunda.